Desligue o modo automático e não viva uma vida como uma viagem, que você sempre está esperando chegar pelo destino para aproveitar. Não esperem ter determinada coisa para serem felizes. Não anseiem pelo futuro. Vivam a vida como um passeio e aproveitem cada momento. Aproveitem o caminho, aproveitem a jornada enquanto ela está acontecendo. Vivencie, saboreie o simples fato de estar vivo. Mas por que decidimos fazer engenharia? Talvez esse seja um bom momento para lembrarmos. Quantas milhões de pessoas viram a maçã cair da árvore antes que Isaac Newton perguntasse o porquê? Talvez o mais fascinante da profissão de engenheiro seja precisamente isso: perguntar os porquês. Ir além do senso comum, fazer o que nunca foi feito. Adquirir ferramentas para reinventar o mundo. Daqui, cada uma segue seu caminho. Desejo que todas construam uma ótima carreira, uma linda família e que se tornem parte de uma sociedade mais justa. Parabéns e sucesso a todas. E o meu muito obrigada.